tem a certeza de que o que mais nos motiva num jogo como esse é saber que nós vamos enfrentar uma guerra, mas mais do que nunca, eu tenho certeza absoluta que o Gama também vai enfrentar do outro lado um time guerreiro, um time que não vai se limitar a só se defender e honrar essa camisa de tanta tradição. E queria deixar um recado aqui a toda a torcida maquiana que possa estar do nosso lado, porque nós vamos fazer de tudo para buscar o nosso resultado. E mais uma coisa que eu queria dizer é dar os parabéns a vocês da TV Marília, a você João, a você Luiz Carlos, a você o Ivan e a você Eduardo. Parabéns, vocês têm tido o dia a dia aqui com a gente e mais do que nunca vocês são os porta-voz da nossa grande torcida e eu queria deixar aqui o meu agradecimento a tudo que vocês têm feito, a colaboração que vocês têm dado e acima de tudo, mostrado o que é a dificuldade do dia a dia nosso. Mas apesar de toda essa dificuldade, saber que a gente tem sempre a motivação necessária para buscar sempre aquilo que a gente deixou de fazer. Eu acho que mais do que nunca esse é o momento e a gente vai para esse jogo com muita concentração e a gente precisa muito, mas muito, muito do pensamento positivo de todos, porque dentro de campo eu tenho certeza que esses meninos vão fazer um jogo forte, um jogo que a gente precisa para conseguir o resultado que tanto nos interessa. Um grande abraço a vocês. Temos um confronto direto, né, para a permanência do MAC na Série C. Perdemos pontos em casa para o Gama diretamente, né, foi direto, empatamos lá. E agora a gente vem fazer de tudo para conquistar os 3 pontos aqui. E força total, acho que o time está bem montado, apesar de alguns desfalques, mas vamos buscar os 3 pontos antes de tudo. Falando do jogo, um jogo de extrema importância para o Marília e também para o Gama, né? A equipe do Gama também está lutando aí também contra esse fantasma aí que está nos assombrando, mas a gente tem primeiramente muita fé em Deus e no nosso trabalho. Agora que você está com a equipe está bem montada, nós sabemos que devemos respeitar a equipe do Gama, mas respeitar a gente no nosso ritmo e saindo daqui, se Deus quiser, com um resultado positivo.